continuar a falar consigo aí em casa e falamos-lhe agora de rallies. Vamos levá-lo até à terceira para falar deste rally Sprint do Natal. Artur Silva e Paulo Jesus venceram o rally Sprint do Natal e permitiu assim ao piloto sagrar-se vencedor da Taça de Rallies Alimar Açores. Olavo Esteves é nosso convidado hoje para nos falar deste rally Sprint do Natal. Olá, muito boa tarde, Olavo. Seja bem-vindo ao Açores hoje. Olá, boa tarde. E então, Olavo, como é que correu o Rally Sprint do Natal? Correu tudo bem? Sim, mais uma vez. Correu tudo dentro da normalidade. Muita competição até ao fim. Muito público na estrada, como geralmente acontece na Ilha Terceira. Portanto, apareceram também alguns tempos de surpresa, nomeadamente do jovem Ruben de Fita, que desta vez triplou o Citroën de Saxo, mas acabou no final do rally por dar um pequeno toque e perdeu tudo o que tinha amelhado até lá. Mas, por exemplo, no primeiro troço, surpreendeu com salvo erro, um segundo tempo à geral. E a partir daí, depois do azar, obviamente, perdeu tudo o que tinha amelhado. Mas a competição foi viva, muito interesse dentro das classes, uma guerra entre aspas enorme entre os homens que tripulam o Citroën de Saxo. E mais uma vez o Artur, também beneficiando um pouco de uma máquina mais recente, mais evoluída, acaba por normalmente e tranquilamente vencer o rally e vencer a taça. Esta prova foi diferente em que, Olavo, foi a última deste ano? Sim, foi a última oficial deste ano, a última competição, já que nós no próximo sábado, e à semelhança do ano passado, iremos ter a segunda edição da Super Especial Solidária por um Natal Melhor, em que os pilotos, em vez de pagarem monetariamente a inscrição, têm que lhes trazer um valor que está previamente estipulado entre 15 a 20 euros em géneros alimentares, que também, à semelhança do ano passado, refletirá à Caritas, na Ilha Terceira. Nós, o ano passado, tivemos esta ideia, eu e um grupo de pilotos, corremos muito bem, o resultado foi sensacional e queremos, este ano e no próximo sábado, tentar repetir um gesto solidário dos desportos motorizados, com uma ligeira diferença este ano, é que vamos abrir também a jipes e automóveis normais. Será uma prova nada a sério, só com o simples objetivo de tentar criar um Natal mais feliz para quem necessita. Portanto, os desportos motorizados vão se solidarizar com quem necessita e vão ajudar então contribuindo com aquilo que conseguirem angariar através desta competição. Para 2014, Olavo Esteves, já estão a pensar no próximo ano e naquilo que aí vem? 2014 já está completamente delineado. Falta confirmar só as datas da Taça de Rallies Alimar Açores 2014, uma vez que o próprio Campeonato dos Açores ainda não está definido. E obviamente que é a competição que tem prioridade em termos de marcação de datas. Quando as datas do campeonato forem marcadas, nós obviamente agendaremos as datas da taça. Sabemos já que serão seis provas, dessas seis provas os pilotos poderão aproveitar cinco resultados e vamos voltar, e também uma solicitação de vários pilotos, a taça para onde terá troços em terra, ao contrário do que aconteceu nos últimos dois anos. Havia vários pilotos interessados, pilotos que gostam da terra, e nós decidimos ir ao encontro da solicitação dos pilotos e vamos ter troços em terra. Portanto, a taça no próximo ano será mista. Muito bem. Vamos falar agora de um outro assunto, não menos importante, que foi a gala que realizaram e que teve lugar na Praia da Vitória. Vamos falar sobre ela. O que é que foi esta gala, Olavo? Já não é novidade? Já não é novidade. Foi a sétima edição. Portanto, é a gala onde entregamos todos os troféus do motocross, do quadcross, das perícias, do autocross, dos rallies, das super especiais, a gala dos desportos motorizados. Mais uma vez, tivemos mais de 250 de pessoas presentes, além dos convidados, além dos órgãos de comunicação social, que foram muitos, felizmente. É uma gala, é o dia de festa, é o dia de que termina tudo, é o dia em que se decide... Que se entregam os melhores prémios a quem melhor se portou, digamos assim, no desporto durante o ano de 2013. Já é uma tradição, já não conseguimos terminar o ano sem realizar a gala.
como referi há pouco, já foi a 7ª edição e a 8ª já está marcada, se Deus quiser, para 13 de dezembro do próximo ano. Muito bem, isso aqui é pensar à frente, com grandes expectativas. Eu espero que todos os vossos objetivos se concretizem. Ainda assim, final de ano é a altura de se pensar no futuro, mas também de se fazer um balanço daquilo que aconteceu durante o ano que acabou de passar. E está a acabar este ano 2013. Olavo, como é que vê as competições e a atividade dos desportos motorizados de 2013? Faz um balanço positivo da atividade? Sim, um balanço extremamente positivo. Obviamente que todos nós sabemos que a malfadada crise afeta tudo e todos. Os desportos motorizados não se podem excluir desta situação, mas contamos que a crise lentamente desapareça e contamos também manter o número de inscritos para o próximo ano. 2013 correu-nos muito bem, quer as provas que organizamos por completo, quer as provas que organizamos em parceria com outras instituições. Portanto, há que neste momento estar satisfeito com tudo o que aconteceu. Conseguimos mais uma vez trazer novos valores para o desporto automóvel. Houve vários pilotos que se estrearam, houve pilotos que só corriam nas taças, que passaram a disputar provas do Campeonato dos Açores, que também é bom para nós. Sabemos que existe uma formação nas provas mais pequenas e que os pilotos depois sentem-se à vontade para desafios maiores. Portanto, numa altura em que é muito difícil pôr qualquer coisa em prática, não só os desportos motorizados, nós continuamos a dizer que o balanço é muito satisfatório. Pontos altos deste ano de desportos motorizados em 2013, o que é que destacaria? Destacaria a primeira prova oficial e com a chancela da Federação Portuguesa de Music Lasting, que foi a Super Especial Ilha das Flores. Destacaria, por exemplo, o continuado empenho dos terceirenses nos desportos motorizados e, obviamente, o nosso Ricardo Moura, mais um campeonato nacional de ralis que veio para os Açores, é, sem dúvida, na minha opinião, ponto alto no que concerne a desportos motorizados. Foi a vitória do Ricardo, acho a terceira vez que ele é campeão, portanto, é sem dúvida para nós o ponto mais alto. Um motivo de orgulho para todos os açorianos, sem sombra de dúvida, e também uma bandeira de representar a qualidade que aquilo que os desportos motorizados podem ser nos Açores. A Ilha Terceira esteve engalanada por estes dias para entregar tantas taças. Quer destacar algum momento desta gala que tenha sido mais marcante para si? O momento da gala, há sempre momentos importantes. Obviamente que entregar os troféus aos vencedores das diversas categorias é sempre um momento alto, não é? Quer para a organização, que conseguiu pôr toda em prática aquilo que se propôs fazer em dezembro do ano passado. As homenagens, por exemplo, homenageamos, e não menosprezando os outros, o Carlos Deck Mota, um homem que foi representante da Federação nos Açores durante muitos anos, é um homem que foi navegador, foi campeão de ralis dos Açores, foi comissário FIA, foi o homem que, digamos, segurou os ralis nos Açores. No que concerne à parte federativa, foi homenageado com o prémio de prestígio. O veterano piloto michelense, Fernando Amaral, foi homenageado com o prémio de mérito desportivo. Infelizmente não pôde estar presente na Ilha Terceira devido a um compromisso familiar. Outras pessoas foram homenageadas, muita gente da parte logística da nossa organização foram homenageados. E acho que são os pontos altos, é conseguirmos reunir as pessoas numa altura que é difícil financeiramente, reunir todas aquelas pessoas numa festa, reunir os vencedores e conseguirmos aplaudir quem muito trabalha em prol dos desportos, acho que é, sem dúvida, um momento engraçado, é um momento, por vezes, emocionante também, mas é um momento que nos satisfaz poder galardoar quem tem de trabalho em prol dos desportos. Muito bem, Olavo, não deixem de acreditar, nós vamos divulgar a página do Olavo Esteves Competições e vamos ajudar sempre que for possível na divulgação dos eventos que organizam. OlavoEstevesCompetições.com é esta a página onde podem encontrar todas as informações para os apaixonados do mundo dos desportos motorizados. Olavo, muito obrigada, se não nos virmos antes, umas boas festas e até breve. Até breve e já uma vez mais muito obrigado ao vosso programa por toda a atenção que nos deram. Não só este ano, mas nos outros anos anteriores. Muito obrigado e boas festas a todos.
Obrigada, Olavo. Nós vamos despedir-nos agora de si aí em casa, mas apenas para um pequeníssimo intervalo. Nós voltamos já de seguida e contamos consigo desse lado. Até já.